Olá, começa tudo pronto para a partida, todos alinhados, ordem para o largo. Coitada a partida para o Grande Prêmio Internacional Carlos Pellegrini, versão 2005, prova internacional de Grupo 1, 2.400 metros na grama dos de San Isidro, Argentina. Vai tomando a primeira colocação o cavalo de locomotores ligados brancos, Armil Branco, o cavalo para desatacado pelo cavalo de Armin Carnal, aqui bordando o Classic Plus. Vão brigando pela primeira colocação por dentro do Classic Plus e por fora para Jesus, cabeça por cabeça, 3 e 4, Corvo Fantasma. Lise correndo em terceiro, Storm Maior correndo em quarto, Fort Lix em quinto, Eminente em sexto, Bader correndo em sétimo, Impero Fitz correndo em oitavo, Basco Pintão, depois Magnésio Epsilon, Super Optimista, Potro Saara, na sequência Immortality, Caico Brasileiro, Corey Business, vai com Ricardinho do Dorso, depois Flagsboy, até o último Tordilho, El Unicórnio, e vai dominando, Paradiso, já tirou um Correnteiro para Classic Plus, correndo na segunda colocação, um Correnteiro, Lise correndo em terceiro, Lise avança para fora, vai forçando e nos 1.400 metros finais ele vem tentar a primeira colocação sobre Paradiso. Paradiso tem mil corpos, Lise avança para fora, Lise vem tentar a primeira colocação, Paradiso tem cabeças, Lise corre na segunda colocação, Classic Plus na entrada da grande curva, corre em terceiro, ponteiro é Paradiso, mil corpos fantasmas, Lise corre na segunda, Classic Plus corre na dois corpos em terceiro, Eminente corre em quarto, Forte Lix em quinto, Baderna aberto em sexto, Impero Fitz em sexto, Basco Pintão de azul lá para fora de cara branca, vai se aproximando do nome depois Magnésio, Super Optimista, Epsilon, Potro Sahara, Immortality, Forte Valentinho, Brasileiro, Car Business com Ricardinho, depois Caico, Flexboy, último torneio, El Unicórnio, ao contornar a curva, chegada do Grande Prêmio Internacional, Carlos Pellegrini, versão 2005, e na ponta, o competidor Bader, dominando aqui para fora, contorna a curva, chegada e entra pela redonal de farda verde aqui para fora, Bader tomou a ponta, Paradiso por junto, a cerca interna, curva na cabeça em segundo, deslize, um correnteiro em terceiro, Forte Lix, correndo em quarto, Storm Maior, aparece correndo em quinto, Basco Pintão, aberto de azul, de cara branca aqui para fora, razão, depois vai Magnésio e na ponta, Bader, saiu tirando 12 e 3, corre, vantagem, avança Slize, avança para fora e vem voando, Forte Lix tomou a segunda colocação, Storm Maior em terceiro, Paradiso corre em quarto, Bader e Forte Lix avança, Storm Maior avança para fora, vai tomando a ponta, o cavalo vai livrando, Forte Lix, cabeça, pescoço, avança para fora, Storm Maior, vamos buscar a primeira colocação, Storm Maior avança para fora, Forte Lix, Storm Maior, cruza uma faixa para frente, Forte Lix, Storm Maior, Bader por dentro, Paradiso, Caico, Magnésio, Flex, Boss, Lise, José Mate, vamos aguardar a vitória de Storm Maior por fora, numa atropelada forte, Storm Maior, segunda colocação, Forte Lix, terceiro, Bader, Slow Motion, vitória de Storm Maior, com escassa vantagem por fora, número 15 na manta, sobre o 11, Forte Lix, na segunda colocação, Bader, vai passando em terceiro, o cavalo americano, Paradiso, que largou e tomou a ponta, está passando aí o 3B Paradiso, vai passando o Caico por dentro, Magnésio por fora, Flexboy lá por dentro, Slize, Basco Pintão, Classic Plus, Fortes Valentim, Cor Bilson do Brasil com Ricardo, Eminente, Pedro Potro Sahara, El Unicórnio, Super Optimista, Epsilon, aqui para fora, por dentro foi... Não passou Imortal, não era por dentro, já era o Super Optimista, Epsilon por fora. Não passou ali no Slow Motion, meio que rápido demais também. O Imortal em Pelo Fitz também não passou. Tá aí o cavalo vitorioso, o Márcio Castanho Argentino, Storm Maior, filho de Bernstein, um cavalo americano, Bernstein, na Argentina, Maiatoia por Egtoz, um cavalo americano, Egtoz. Bernstein na Maiatoz por Egtoz, criação do Arslan Bisnaga, um tradicionalíssimo Aras aqui na Argentina, o Aras La Bisnaga, propriedade do estúdio Starlight, entre parentes LP, propriedade do estúdio Starlight, também do Roberto Desvarde, o Joque Ilho, o Joque, o bom e famoso Jocasso Pablo Faleiro. Tempo 2 minutos 23 e 41 para os 2.400 metros na grama leve. Um tempo passa para os 2.400 metros nessa grama leve de San Isidro, na Argentina. Vitória aqui para fora do 15 na banda Storm Maior. Ficando Forte Lix em segundo, Bader ficou na terceira colocação. O cavalo brasileiro, Core Business, foi o 12º colocado com Jorge Ricardo no dorso. Ricardinho está aí sendo ovacionado pelo público turfista. O cavalo Storm Maior. Essa foi a nossa viagem no túnel do tempo. Se inscrevam no canal Turf em Ação. Muitas emoções para você. Desmontou o Pablo Faleiro do dorso de Storm Maior. Um abraço a todos e até a próxima. Se inscrevam no canal Turf em Ação. Muitas emoções para vocês como essa do túnel do tempo. Um abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser.